Tá na hora de receita aqui no nosso campo. A dica é uma batata com calabresa que você vai aprender a fazer agora. A batata é da região dos Andes, na América do Sul. No século XVI foi levada para a Europa e passou a ser consumida no mundo todo. Apesar dessa origem, no Brasil é conhecida como batata inglesa. Ela é pobre em gordura e rica em carboidratos. Agora diga uma coisa, quantas receitas com batata você conhece? O José Urbano, o chefe Zezinho aqui em Sorocaba, aposto conhece muitas, né, Zezinho? Ah, a gente conhece bem. Tem batatas, pode preparar ela de, nossa, inúmeras maneiras, né? Mas hoje nós vamos preparar uma especial, né? Uma dica bem legal e simples para você reproduzir na sua casa, tranquilo, acompanhando o nosso passo a passo. Ah, então vamos aos ingredientes. Uma batata grande, fatias de calabresa, cebola fatiada, queijo coalho, um dente de alho grande fatiado, manteiga com sálvia e alecrim, mussarela, molho bechamel, pode ser o molho branco de sua escolha, sal, pimenta do reino e batata palha pronta. Olha, ele colocou a lenha ali para queimar e já já então vai preparar essa batata. O que você faz primeiro então, Zezinho? Bom, primeiro a gente vai perfurar ela com um palito, tá? Para que ela possa assar mais rápido, né? Então a gente perfura bastante ela, embrulha no alumínio e vai pro forno, vai ficar entre 30 a 40 minutos. Aí que ela estiver bem macia, a gente vai retirar para fazer o trabalho do recheio nessa batata. Bom, já temos a batata aqui assada. Ela tem que ser trabalhada com ela fria ou ela quente? Tá, nem fria nem quente. Ela tem que estar num ponto que dê para você manipular, tá? Entendeu? Então ela vai estar meio morna. Não precisa descascar, né? Não, não. O charme dela é a rusticidade mesmo. Ela aí com a casca, que isso dá um charme no prato. E o que você faz então? Agora a gente vai pegar. Nós vamos tirar uma parte da batata, né? Parte de cima dela. E essa parte é descartada. Mas você pode usá-la em outras receitas. Feito isso, a gente vai contornar por dentro a batata com muito cuidado, retalhando ela para não romper a casca e nem perder a lateral da batata, tá? Zezinho, eu tô vendo que você deixou aqui a batata com um pouco de massa dentro. Vai ter espaço para o recheio? Então, nem sempre a batata é ideal em tamanho. Então, tem um recurso que eu vou ensinar você agora. Você vai pegar a batata, depois de manipulado dentro, se aperta um pouquinho que ela abre e nós já temos uma batata melhor para ser recheada. Ele coloca um pouco de sal, pimenta do reino e a manteiga preparada com alecrim e sálvia. Ô Zezinho, como é que você fez essa manteiga? Essa manteiga, ela é preparada com a manteiga em temperatura ambiente. Aí você vai picar muito bem o alecrim e a sálvia, misturar bem, incorporar na manteiga. Isso você pode até fazer e deixar guardado na sua geladeira, que você vai usar para muita coisa, tá? Para batata é isso que nós estamos fazendo. O passo seguinte é grelhar a calabresa direto na panela, sem usar óleo. Retire e coloque a cebola. Na própria gordura da calabresa. Própria gordura da calabresa e também é a gosto, né? Você gosta mais, menos cebola, a gente só vai dar uma tostada nela. Agora frite o alho no azeite. Eu gosto de trabalhar com alho in natura, né? Mas nada impede de você usar um alho tosta pronto. Aqui é super rápido, tem que tirar desse ponto para ele não queimar, tá? Senão ele fica amargo. Então aqui já está ideal. Leve então o queijo coalho para gratinar de um lado e depois do outro. Gente, o que precisava ser frito já foi frito, né? Então tá na fase da montagem. E não tem segredo aqui? Nenhum. Super simples. A gente começa pelo alho. A gente vai misturar ele agora nessa massinha da batata que já foi feita, tá? Ele vai também colocar sabor. Coloque as fatias de calabresa e a cebola na quantidade que preferir. Você gosta de bastante cebola, né? Eu gosto. Eu também. Ponha também o queijo coalho cortado em pedaços pequenos.
Agora tá num ponto importante da receita, que é colocar o molho na batata. Isso. Esse aqui você preparou. Tá, esse é o bechamel, né, que é o tradicional molho branco, que você pode preparar aquele que normalmente se faz na sua casa, tá? O meu é o tradicional, 4 horas de fogo, ele demora muito, são muitos ingredientes, tem que preparar a rua, uma série de coisas. Mas faz o seu molho branco, que dá certo também, fica tudo bem, tá bom? A gente cobre toda a batata. Com fartura mesmo, que ele tem que estar com bastante molho, porque vai no forno para não correr risco de queimar e ficar nada assim fora do ponto ideal para você degustar depois. Cubra com a mussarela. Mussarela ralada ou fatiada. Se você não tiver como ralar, pode usar a mussarela fatiada, que o efeito é o mesmo, tá? Olha, vai ficar no forno de 15 a 20 minutos. Já está pronto. Gratinou, está pronto. Olha, o recheio, você faz a opção que você quiser, você vai colocar aquilo que você mais gosta. A base é a mesma, tá? E é bom entender isso, que o preparo, a sequência é a mesma. O que vai mudar é o recheio e acompanhamento. Fica a seu critério, extremamente à sua vontade. Antes de servir, um pouco de cobertura de batata palha. Vou dizer uma coisa, hein? Na hora que ele estava preparando, já estava dando aquela vontade de experimentar. E ficou demais. Só tenho elogios a fazer a essa batata aqui. Sensacional.